passa aqui, São Bernardo, ele não tá voltando às vezes. Deixa eu voltar aí um pouquinho. Eu vou parar, tá? Meu, isso tá muito ruim isso aqui. Ó. Tá travando, se acelerar na mão ele trava. Ah, então vai, então não vai. Só do pé. Peraí, peraí. Epa, ó. Isso aqui não dá pra passar pro outro lugar, não? Ele tá pegando aqui, tá ficando freado.